muito lindo. Coloca um brilho aí. Então, vamos explicar o desafio. Mas antes, vocês têm que deixar o seu gostei antes de 3 segundos. Valendo! 3, 2, 1. Deixaram o seu gostei? Eu acho que conseguiram. Então, bora explicar o desafio. Mas, ô Mayumi, hoje esse verdadeiro versus falso vai ser diferente. Por quê? Porque depois que a perdedora perder, ela vai cair na piscina. Mas eu tô um pouco doente, Bianquinha. E se eu perder? Se você perder, vai ter que cair na piscina. Ai, tá bom, né, gente? Mas pelo menos eu vou me divertir. Então, vamos explicar o desafio. Quer explicar hoje? Não, pode explicar. Ai, eu esqueço esse desafio, mas vamos lá tentar lembrar. As colas apareceram. Então, bora explicar. Tem a cola verdadeira, tem a cola falsa. A gente não sabe qual que é qual, porque é um pouco difícil de diferenciar. Ai, mas como? Uma não ativa e a outra ativa. Quem perder, perdeu, né, gente? Perdeu ponto. Eu quero pegar a verdadeira. E eu também quero pegar a verdadeira. Ninguém quer pegar a falsa. Então, vamos lá. Vai. Joguei pouco. Ganhei! Você começou bem, Mayu! Ultimamente eu tô andando meio sem sorte, mas agora vai valer. Vai. Qual que eu escolho? Hora da dúvida. Bicheiro. Ai, misericórdia. Eu vou arriscar esse. Então tá, então esse é meu? É seu. Tá. Vai. Ah, eu acho que eu peguei errada. Eu também acho que eu peguei errada. Vai, 1, 2, 3 e vai. Quem pegou certa? Não sei. Eu acho que eu. Eu também. A dela tá empilotada. Não! Até parece que... Sei lá, o que é isso? Mas não é... Eita! Misericórdia. Olha o que a Bianquinha já faz no começo do vídeo. Então, gente. Vamos ativar logo, né, Bianquinha? Vamos ver o que Socorro. Pera, pera. Não, ô menina, tem que esperar. Quem que será que ganhou, hein? Não sei. A minha tá ativando. A minha... Acho que também tá ativando a minha. Ai, gente, socorro! Ô, gente, tô em dúvida aqui. Vai, qual que vai Tá ativar? difícil aí descobrir Tá. qual é verdadeiro e qual que é falso? Tá, a minha tá ativando. A minha também. Oxi, que estranho. Oxi, que vocês fizeram aqui, gente? O que aconteceu? A minha tá Vamos lá, ativando. bota ativador aí pra ativar. Eu acho que eu peguei errada. Ah, eu não sei não. Ah, eu vou meter a mão. Peguei errada. Com certeza eu peguei errada. Você pegou errada? Peguei. Eu acho que eu peguei a certa mesmo, não sei. Mas o que importa é a gente se divertir, não importa. Sim, não importa quem perde e quem ganha. Sim, então vamos terminar de tentar ativar aí, né? 1 hora depois. Gente, 1 ponto para Mayumi. Mayumi vencedora. Ora, Mayumi vencedora. Gente, não foi dessa vez. Eu consegui fazer slime. Eu tenho certeza que dessa vez eu ganho. Mas talvez o jogo vire. Tomara que não vire não, hein? Agora vamos pra segunda rodada. Yes! Para agora pra segunda rodada com a escola yellow, amarelo. Ai, meu Deus. Eu tô muito ansiosa. Qual que eu pego? Ô, gente, uma coisa. Eu não sei por que eu tô azarada nesses dias. Esse! Você quer esse? Uhum. Então eu quero esse. Não. Não. Dessa vez não vai ter isso, não. Não sei não. Não sei não, hein? Tá estranho esse negócio aí. Eu já sei que eu perdi, gente. O cheiro. O meu não tem cheiro. O meu tem. Me deixa. Ai, mãe, eu não acredito. Eu peguei o verdadeiro. Por que eu não troquei, né, gente? Ainda bem que eu não troquei, né? Agora eu já vou colocar a minha mão. Nem vou gastar mais meu ativador, que eu sei que não vai ativar isso daqui. Nossa, tá muito boa. Gente, amarelo é muito lindo. Eu amo amarelo, gente. É uma cor muito linda. Vou ativar mais
sou a Bianquinha, né? Bianquinha faz um monte de bagunça. Então, gente, eu vou ativar aqui minha slime e nós já voltamos aqui, né, Mayumi? Sim! 1 hora depois. Produção, marca o placar aqui na tela. Quanto que tá pra cada uma? Ficou empatado. Tá, 1-1. E a minha slime ficou muito boa. Ô, Bianquinha, não é empatado, é empatado. Com D-O. Empatado. Então vamos pra terceira rodada. Agora, nossas colas apareceram aqui. Tadã! Cola verde, muito lindo. Vamos descobrir aqui, minha vez. O que eu pego? Não sei. Olha aí. Eu vou arriscar esse. Tá bom. Vamos lá. Vai no chá. Vamos lá. 3, meu Deus. 2, vai. 3. O que aconteceu? Meu nariz ardeu com a cola. Como que você fez isso? Eu só cheirei. Gente, não pode cheirar cola. É verdade, né? Vai. Então vamos pôr, Bianquinha. Vamos. Vai, 1, 2, 3. E vai. Quem será que pegou o verdadeiro? Tomara que fui eu. Tomara que fui eu. Vai, vamos ativar juntas. Vai, 1, 2, 3 e taca. Eu acho que eu já ganhei, viu? Olha aqui. Vou pegar na mão. Olha aqui. Gente, eu fico muito feliz porque eu tô tendo muito azar, né, gente? Fico muito feliz quando eu ganho. Sujei meu dedo. Bianquinha sendo Bianquinha. Eu sujei a minha mão. Mayumi sendo Mayumi. Vamos agora ativar. Me sujei toda. Também não vou gastar meu ativador porque eu sei que eu peguei a falsa. Olha aqui. Mas Eu vou prepare fazer todos. que na próxima rodada vai ser eu que vou escolher. Então Tomara que vamos eu peguei ver. certo. Como vocês podem ver, eu peguei a verdadeira e a Bianquinha a falsa. Então, eu estou com 2 e eu estou com 1. Sim, então bora pra quarta rodada? Bora! Agora é a quarta rodada e é minha vez de escolher. Eu tô Meu Deus. Ó, não, tem que falar. Olha isso, gente. É muito linda. Muito lindo. Olha a cor delas. E eu acho que eu vou pegar essa. Você vai pegar essa? Vou. Tá bom. Vamos lá, né? Vai. 1, 2, 3 e vai. Ah, meu Deus. Você tá caindo, Mayumi. Olha, a minha já veio com uma slime dentro, é verdadeira. Tem certeza, Mayumi? Gente, já fiz bagunça já. Muita bagunça. Então vamos tentar ativar? Vamos tentar ativar, né, gente? Ah, vou mexer com a mão mesmo. Gente, não foi dessa vez. Eu peguei a verdadeira. Nossa, que vibrante. Ô, Bia, eu posso falar um negócio? O quê? Tá vendo essa roupa aqui minha? Aham. É de constelações, né? Sim. Sabe aonde que eu comprei essa roupa? Eu fui lá na galáxia e comprei. Sério? Sério, viajei lá no espaço. Em que loja lá da galáxia? Eu não sei o nome, não. É um nome lá, é um nome alienígenês. É a língua do farofinha. entendi. É a língua do farofinha. Depois a gente pergunta pro Farofinha. É, o farofinha deve saber o nome. Então, gente, como vocês podem ver, eu peguei a verdadeira e a Mayumi Pegou a falsa. Pois é. Então, nós vamos pra próxima rodada, que é a última. Sim, e isso vai fazer a gente desempatar. E quem perder nessa rodada vai ter que pular na piscina. Ah, eu acho que tá muito gelada a água. Eu também acho, Mayumi. Vamos terminar de ativar a Bianquinha no carro, né? E já a gente volta pra quinta rodada. E agora, a produção deixou isso pro final. Porque isso é o mais difícil. Isso vai ter que sair na sorte. A mais sortuda vai vencer. Porque, gente do céu, é muito igual. Vou mostrar a Bianquinha. Vamos. 3, 2, 2, 1 1 e... Tadã! A cola clear. Totalmente clear. Isso tá muito difícil.
difícil. Olha aqui, tem alguma diferença nisso? Não. Será que a produção tá trolando a gente? Lógico que não. Você acha que a Francinha ia fazer isso aí? Não sei não, hein? Tá muito igual. Ô, Mayumi. Oi. Não esquece de perguntar pros seus inscritos pra ver que eles estão torcendo. É verdade. Comenta aí nos comentários pra quem vocês estão torcendo. Se é pra Mayumi, coloca time da Mayumi. Se vocês estão torcendo pra Bianquinha, Coloque hashtag Bianquinha, tô torcendo pra você. então, bora lá. Tá na minha vez de escolher? Tá. Isso aí, vai lá. Boa sorte pra vocês, meninas. Ai, meu Deus do céu. O que eu escolho agora? Quem aí tá a fim de pular na piscina? Olha, até que eu quero pular na piscina. Só que eu não quero eu não queria hoje, sabe? Amanhã, Amanhã, sabe? talvez. Então vamos ver então, vamos lá. Quero estar igual, gente. Ô, Por Mayumi, fora também, né? escolhe Ah. o É verdade. Mingue. Vai. Duni, duni, te, salame, mingue. O sorvete colorido escolhido foi você. Minha mãe mandou eu escolher esse daqui. Mas como eu sou teimosa, eu escolhi esse daqui. Esse! E esse é meu. Ai, meu Deus, eu tô com medo. Eu também. Vamos ver quem que tirou. Será que pegou o verdadeiro? Não sei. 3, 2, 1 e vai. Tararam. Terceira que pegou a original. Franzinha, você verdadeira. tá rindo. Não, tá engraçada a carinha de vocês, vai. Vai, vamos pro ativador logo. Ai, meu Deus. Gente, eu percebi isso logo que eu abri. Ai, já perdi de novo, Deus. Vou ter que pular na piscina. Já perdi já. Eu tô muito feliz. Eu consegui pegar a verdadeira na última rodada, que foi a mais difícil. Foi mesmo, gente. Ô, Dona Indunité, você não me deu sorte, viu? Vamos fazer outra musiquinha da próxima vez, tá? Duni, Dunité, eu tô de mal com você, viu? Por onde você está? Ô, Mayumi, vai ser essa musiquinha nesse Unidunite. Salamê. Unidunite. Pra mim é Duni, Duni. Ô, gente, fala aí se é Duni, Dunité ou é Unidunité. Falei certo agora? A última? A última é Unidunite. Até a Francinha. Já já a gente volta com umas slimes prontas. Tipo Bianquinha. Uma hora depois. Né, gatinhos e gatinhas? Não foi dessa vez de novo que eu ganhei, né? Mas o que vale é a diversão. E pelo menos Isso tá muito mesmo. calor, né, gente? Eu tô suando Tá aqui. muito mesmo. Né, gente? Vamos ter que pagar o que a gente combinou, né? Então, vambora na piscina! Uhul! Deixa eu tirar meu laço aqui pra não molhar. Bora pra piscina! Então, gente, chegou a hora de pular. Vamos lá. 3. Mayumi! Oi, eu vou ser sua parceira e vou pular também. Você vai pular junto? Vou. Ai, meu Deus, eu tô com muito medo. Eu também, deve estar gelada. Deixa eu ver aqui. Ai, tá gelado. Vai, vamos juntas. 3. Vai. 3, 2. Eu vou pular mesmo, viu? 3, 2, 1. Ih, eu tô com medo, pelo amor de Deus. Vai. Eu acho assim, pra vocês pular, o pessoal tem que deixar muito gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho. Sim. Porque deve estar gelada aqui Deve dentro, estar. né? Então, no 3, vocês pulam.